Давай, Скар, я тебе... E aí, motorista, beleza?
Churrasquinho esse final de semana, pode esquecer.
E aí, tudo bom? Ô, motorista, eu quero chegar em casa. Ô, a gente não vai deixar isso parar não, tá maluco? Trabalho para você.
viagem. E aí, motorista, beleza? E aí, motor, tudo bem? Obrigado, motorista. Falou.
Thank you.